Exatamente o que está ali.
agora. Presta atenção. Ele não vai bater. Agora o Big Boy, ele pega pelo cabelo, vai bater aí de frente, você tá de brincadeira, mas olha só, mas vale tudo, pegou novamente na frente do Jack, jogou ele na bola, olha o meio, saiu em China, vai acabar o combate, vai acabar o combate. Brincadeira, pô, é que vai ser federado. E o visual dessa luta, nocaute, Jack.